Fala, meus amigos, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Bora, negar. Vamos, sobe a passarela. E aí, tudo jóia, pessoal? Hoje nós vamos estar tirando. Nossa, que claridade! Só reflete na água. Nós vamos estar tirando os King Pérola e alguns cometas do tanque rede. O pessoal tá me pedindo bastante dos pérola, então estão aqui no tanque e nós vamos tirar eles daqui para fazer a desova no mês que vem. Se eu deixar eles aqui juntos, eles vão ficar desovando, desovando, desovando. E chega na hora de nós fazer mesmo a reprodução deles, já não tem tanto ovo. Então, eles estão vazios, então tem que tirar daqui e colocar nos tanques. Também, como eu falei, muita gente tá pedindo dos pérola. O que, que aconteceu? Vou fazer uma breve... contar uma breve história aí daqueles King Pérola, os inicial que tinha pego. Peguei os Pérola, chegou aqui pra nós, aumentei eles um pouco, larguei no açude pra crescerem mais, né? Porque no açude eles crescem bem mais do que em tanque. Então, larguei ali, o dia que eu fui secar, sobrou um. Perdi todos eles, não sei ainda, provavelmente um predador tava pegando eles. E fiquei sem King Pérola. Daí depois passou um bom tempo, peguei esses pérola aqui, que estão dentro do tanque rede, e aí eu não dei sopa pro azar, né? Eu coloquei eles dentro do tanque rede, que não tem problema, não tem predação. Olha o Eve peleando ali pra puxar. Se puxar, não vem? Será que a corda chega aqui? Joga ela aqui. Não vai. Hã? Joga ela por cima e me alcança. Aí, ó. Agora vai embora. Aí peguei esses... Aí. Peguei esses pérola, coloquei aqui dentro. Já cresceram. Também peguei junto uns cometa que estão aqui. Alguns estão aqui, os menores, tinha colocado no tanque rede. Chegou a época de tirar eles daí e reproduzir. O restante do tanque rede por enquanto tá parado, eles não tem peixe nenhum. Até nós secar esse açude e tirar os trairão aqui de dentro. Se largar agora, peixe, fazem folia de novo. O solzinho que tá quente hoje, de manhã. Já dá pra ver alguns. Tira isso, cara. É, não é tão fácil. Aí eu falei. Pega na manga lá. Dá pra machucar ele. Aqui, ó. Vamos levando, tá? Cuidado com esses canos. Cuida ali, ó, pra não esmagar. Vamos tirar essa calça aqui, nós vamos pegar. Bichinhos são umas bolas. Me tirando com cuidado aqui. Olha só. Credo, são umas bolas mesmo ali. Um bichinho gordo. Olha o cometa. Se lembram quando, como eles eram pequenininhos? Bem miúdo. Olha o macho. Quantidade de tubérculo reprodutivo. Aqui na, nas branquias, olha ali, ó. Os pontinhos brancos. Bah, que top. Olha só, outro macho. Cometa cálico. Esse também é um pérola cálico, macho.
E os tubérculos reprodutivos bem aparentes, tá na época de reprodução. Se eu não me engano, esse aqui foi o que sobrou do outro lote lá. Eu vou erguendo aqui pro Ev tirar. Tem lambari, porque eles entram pequenininho e crescem aqui dentro. Eu acho que não tem que ser molhar. Desenvolver um suporte para levar o passo, vocês têm que fazer. Porção, né? Começou lá, que é uma abelha rodeando. Ah, tem as abelhas. Filha da mãe. As abelhas atacando nós. Lá naquele tronco. Mas são umas pragas, cara. Olha, então. Bem doida lá. Lá no canto, olha elas. Tá, bicho. Olha. Aí, ó. Aqui, ó. Que bicho pedaço. Eu vou lá ligeiro baixar aquele tanque redo. Pega esses aí. Vamos dar uma acalmada aí, depois a gente vem e pega de novo. As abelhas tocaram nós ali. Deixei os peixes pelo menos dentro da água. Pelo menos os peixes ficaram dentro da água lá. As abelhas começaram a ficar bravas. Tinha que sair. Aqui nós vamos separar macho de fêmea. O legal é que os machos apresentam o tubérculo agora. Nessa época é bem facinho de ver o que é macho, o que é fêmea. Ó, que nem pega essa aqui, não tem tubérculo. Fêmea. Ó, não tem tubérculo, fêmea. Aqui lá, ó, tem os tubérculos, pontinho branco aqui do lado, macho. Ver se encontra mais algum macho. Ó, esse aqui também, ó, macho. Tem os tubérculos. Bem facinho. Vamos aguardar uns minutos. Esperar aquelas abelhas se acalmar. Daí nós voltemos lá. Vamos lá. Vou deixar vocês aqui para ver a corrida dos viventes daqui a pouco.
Conseguimos sair ilesos. Tem lambari junto aí, tem que tirar. Vocês já viram um cometa Oranda? Olha aí. Põe na cabeça. Bom, a tirada dos peixes foi um sucesso, tomou um ferão pelo menos. É, saiu beleza. Olha que lindo. Deixa eu ver se eu acho o único que sobrou daquele primeiro lote. É um bem grandão. Eu tinha mostrado pra vocês antes, mas não era aquele. Esse aqui, ó. Esse é o único que sobrou daquele outro lote. O macho. Ele é bem maior. É um pérola cálico. Esse é o sobrevivente daquele único lote lá. Olha lá. Não, dê uma olhada nisso aqui. Uma bola. Ela se chama pérola por causa das escamas. Parece mesmo umas pérolas, olha só. Vamos ver os filhotinhos que vai sair esse ano, essa reprodução. Isso é uma quantidade bem legal de king, olha só. Enquanto isso, eu tô baixando os dois tanques aqui. Já entrei, ó, coloquei o macacão. Entrei aqui e mexi, que tem bastante sujeira no fundo. É terra, né, no caso, das últimas chuvas que veio. Então baixar, limpar isso aqui, o tanque certinho. Largar os peixes aqui dentro, aplicação de sal. E eles ficam muito bem até a reprodução. Tava pensando aqui, ó, acho que o dos pérola e dos ranchu eu vou fazer reprodução antes. Início de agosto eu já vou fazer. E os outros eu vou deixar mais pro final, que é bastante peixe para reproduzir numa vez só. Dá muito serviço, é, então vou fazer duas vezes. Acredito que vai ser melhor para nós estar lidando em duas vezes fazer reprodução do que numa. É muito peixe e o serviço é grande daí. Enfim, pessoal, aqui eu só vou separar, que nem eu comentei com vocês, macho de fêmea. Se deixar junto, eles ficam reproduzindo e não é interessante nessa época eles reproduzir. Só quando nós fizermos a mesma reprodução, indução hormonal e tudo mais neles, daí sim eles podem reproduzir tranquilamente. Vamos fazer uma aplicação de sal, um tratamento nesse, como a gente tirou do tanque rede. E tem alguns que acabou machucando um pouco, ó, a escama saindo aqui, ó. A gente faz um tratamento. Separou, coloca macho num tanque, fêmea no outro. E aguardar até o mês que vem pra nós reproduzir. Vou largar na tela? Hã? Vou largar na tela? Não, vou largar no tanque mesmo, só tem que ver qual que é macho e qual que é fêmea ali. Esse aqui é bonito, ó, branco aí. Laranja. Só peixinho, show de bola. Beleza, pessoal? Valeu a todos que acompanharam mais um vídeo. Deixa o joinha aí que fortalece bastante o nosso trabalho. Quem quiser compartilhar em um grupo de Facebook, grupo do WhatsApp de vocês, para outras pessoas verem o nosso vídeo, o nosso canal, eu fico bem agradecido. Então, até o próximo e um forte abraço.